Bom dia, amigo do canal do Neri. Aqui é o Ticanteus que fala, Madalena, Ceará. É porque domingo eu assisti a live ao vivo e ganhei R$ 50 no sorteio. Eu quero agradecer o França e o Neri do canal aí, que a parceria é de verdade, viu? É de confiança para assistir a live dele domingo 8h30 da noite. E obrigado, quero agradecer a todos aí, viu? Muito obrigado.